Estamos aqui diante do Complexo Rodia, onde se localiza a empresa Beringer, uma das maiores empresas farmacêuticas e no ramo veterinário também. O Sindicato dos Químicos se dispõe aqui hoje nessa data pela luta de garantir os direitos de todos os trabalhadores, direitos esses conquistados até o ano de 2018, na qual agora em janeiro de 2019, a empresa, sob forte intransigência, optou em tirar o sábado de todos os trabalhadores, fazendo uma jornada 6x1, na qual o trabalhador se dispõe a ficar com sua família somente aos domingos. E isso, na visão do sindicato, é uma das piores coisas, porque tira do trabalhador e da sua família o convívio familiar. A empresa está querendo colocar, mudando todo o acordo coletivo, e os trabalhadores estão todos decepcionados com a empresa por esse motivo da grande paralisação que nós estamos aqui. Companheiros e companheiras dos Químicos Unificados, vocês acompanharam durante a semana que passou agora que o sindicato estava uma luta na porta da Merial, Beringer, atual Beringer, né, lutando para manter direitos. A empresa queria mudar a jornada de trabalho, obrigar os trabalhadores que fossem trabalhar todos os sábados e, inclusive, além disso, queria também implantar a implantação do banco de hora. Onde os trabalhadores, na sua maioria esmagadora, 100% dos companheiros da produção, decidiram pela paralisação para poder manter esses direitos que já eram deles. Então, quero dizer para vocês que essa greve teve fim e uma greve que saiu vitoriosa, porque os trabalhadores conquistaram, a empresa voltou atrás, ou seja, manteve o seu sábado sim e o seu sábado não trabalhado, jornada alternada, a não implantação mais do banco de hora, ou seja, a empresa desistiu de implantação do banco de hora, nenhum trabalhador do setor produtivo vai fazer o banco de hora, e isso é uma vitória muito importante. Foi isso que os companheiros da Merial Beringer fizeram e demonstraram mais uma vez que quando a classe trabalhadora está junta, é possível sim ter conquista, mesmo num cenário difícil desse para a classe trabalhadora atualmente. Então, é só parabenizar os companheiros, parabéns pela vitória, firme na luta e até a vitória, companheiros. cem% dos trabalhadores estão dizendo não à empresa Beringer, não a essa jornada onde precariza mais ainda os trabalhadores. Trabalhar todos os sábados não é fácil. Onde vai ficar a vida social de cada um deles, cada um de nós? Temos direito à vida social, temos direito a uma jornada decente. Não à precarização, não ao assédio moral, não ao banco de hora. É isso que os trabalhadores estão dizendo hoje. E a ideia é o seguinte, que a pessoa trabalhe de segunda a sábado e aí quando chegar no domingo, que a empresa tiver uma demanda muito grande, a pessoa vai vir trabalhar, não vai receber hora extra 110 e vai para um banco de horas para a empresa dar folga quando quiser. Os trabalhadores estão indignados com a situação, estão ou não estão, gente? Sim! O que eles querem é fazer com que vocês acabem com a vida social para aumentar o lucro da empresa.